Fala pessoal, mais um vídeo aqui no canal. Hoje um vídeo um pouco diferente, é um vlog, né? Mas eu fiz esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês aqui, né, em tempo de chuva, como é complicado aqui. Começou a chover e eu coloquei uma lona aqui na frente aqui pra evitar de entrar muita água, porque teve um dia até que alagou. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Começou a chover, ó. Aí foi o que eu fiz, eu coloquei essa lona aqui, ó, pra evitar de passar água pra aqui pra dentro. Aí ajuda muito, porque quando a gente deixa sem lona, aí a água de lá de fora fica tudo aqui, ó. Ainda tá caindo alguns pingos, mas são poucos. Eu vou ajeitar aqui pra evitar de entrar mais água. Vou até comprar um plástico, pessoal, para colocar aqui, porque vai ajudar. Esse plástico já está todo furado. Eu vou providenciar isso aí para, em tempo de chuva, ajeitar aqui para evitar de entrar água aqui na barbearia. Já aqui, ó, quando é tempo de chuva, na parte da janela, só eu baixar a cortina, ó, que já não entra água. E geralmente nem vem água da janela para cá, para barbearia. Aí só eu baixar a cortina, qualquer coisa, e já não molha aqui dentro. Ó, pra vocês verem, ó, a chuva tá um pouquinho forte. É como tá o quintal, ó. É a água, pessoal. Geralmente quando é de manhã, assim, por exemplo, às 6 horas, 7 horas da manhã, que tá com muita chuva, eu não venho pra barbearia. Primeiro porque não dá movimento, né? Em chuva aqui não dá movimento. E segundo, fica muito ruim também, né, do cliente vir também. Ali o beco que eu passo para vir para aqui para barbearia fica cheio de lodo, fica escorregadio. E tem essa questão também da água aqui na barbearia. Então quando tá com muita chuva mesmo, de manhã assim, eu não venho para barbearia. Vim hoje, né, porque tava nublado, aí eu vim. Aí começou a chover agora, aí tô dando uma ajeitadinha aqui, uma organizada, para evitar de entrar água na barbearia. Eu vou mostrar a frente daqui da barbearia para vocês verem como é que fica. Ó, pessoal, a frente da barbearia aqui como fica, ó, quando chove. Aí essa parte aqui fica muito escorregadia, porque é terra. Aí quando chove fica muito escorregadia. Aí o que é que eu faço? Eu, às vezes, né, eu, minha mãe, meu pai, se juntamos e colocamos areia aqui. Depois que para de chover, colocamos areia para evitar de ficar com essas poças de água. Aí quando tá chovendo mesmo fica muito escorregadio aqui, ó. E ali no beco, ali é todo cimentado. Aí quando chove muito, aí fica muito escorregadio ali na parte do beco. Pessoal, eu tô mostrando o que acontece aqui pra vocês, mais para mostrar a minha realidade mesmo. Eu gosto de mostrar a minha realidade. Tem muitas pessoas que passam pelas mesmas dificuldades também, então eu gosto de mostrar a minha realidade. Se você também está passando por dificuldades, não baixe a cabeça, continue, que isso tudo serve de aprendizado, né, pra gente, né, a gente aprender a lidar com as dificuldades. Então, muito bom a gente mostrar a nossa realidade, né, que a minha realidade também é a de muitos barbeiros também que estão começando, né, na dificuldade. Às vezes não tem condições de colocar uma estrutura melhor. Claro que quem está começando sempre tem, né, aquela vontade de começar com algo grande, mas as condições não são favoráveis para a maioria, eu acredito, né? Então a gente tem que começar com o que a gente tem, e graças a Deus esse lugarzinho aqui está suprindo as necessidades, né? Tá me ajudando muito. Então é isso, pessoal, não baixe a cabeça para as dificuldades. Comece com o que você tem e vá sempre se planejando para ter algo melhor. Aqui, ó, quando chove forte também, ó, já fica caindo alguns pingos. E olha que eu coloquei, eu e meu pai, né, colocamos essa lona. Se tivesse sem lona, aqui ia virar um chuveiro na barbearia. Ali, ó, era onde era o ventilador. Por aqui tem uns furos na lona, mas até agora não tá pingando pelo jeito. Mas se chover mais forte ainda, provavelmente vai pingar. Tem uns furos ali na lona, ó. Não sei se vai dar pra ver, eu vou tentar colocar o zoom aqui, ó. Ó, tem um furo ali na lona. Aí se chover muito forte, provavelmente vai pingar aqui. Eu já coloquei o ventilador aqui mais pra frente, porque se cair goteira de lá, vai cair atrás
da cadeira, né, para evitar de molhar o ventilador. A gente tem que regar o que a gente tem. E na parte da bancada não chove, meu pai colocou aqueles tijolos lá em cima, aí não vem água, né? Quando não tinha esses tijolos, de vez em quando caía um pouco de água aqui na barbearia, mas depois meu pai colocou esses tijolos aí não tá caindo mais água por essa parte aí, por essa parede. A bancada aqui já tá organizada, né, ó. Coloquei a máquina aqui atrás, como eu falei no vídeo anterior. Vou deixar essa máquina aqui e essas balinhas aqui eu vou deixar aqui na frente. Ficou massa, top. Pessoal, vão deixando aí nos comentários algumas perguntas, curiosidades que vocês têm, que eu vou responder. Vou fazer um vídeo respondendo essas perguntas, somente respondendo perguntas. Então, curiosidades que vocês tiverem aí, algumas dúvidas, só é você mandar aí nos comentários que eu vou fazer um vídeo respondendo as perguntas. Então já comenta aí, interage, eu vou fazer um vídeo respondendo as perguntas. Bom pessoal, já deu uma estiada aqui, só tá chuviscando mesmo. Aí eu vou ver se já dá para ir tirando as águas, né, que tá aqui fora, para dar uma limpada aqui, né, onde tá com algumas poças d'água. Vocês verem, ó, aí fica essas poças de água aqui, ó, vem lá de trás do quintal mesmo, aí vai até lá no beco, ó. Aí eu vou ver se eu tiro as águas daqui, ó, coloco pro beco, porque ali tem uma descida, aí a água vai pra rua. Aí eu vou ver se eu tiro essa água aqui, ó. Vou tirar essa lona agora, ó. Como vocês viram, ó, a única água que entrou aqui na barbearia só foi essa pocinha de água agora que eu vou tirar. Vou enxugar aqui. Se tivesse sem a lona, pessoal, essa água molha tudo aqui, ó. Tem até um vídeo no Instagram que eu postei, né, mostrando quando alagou aqui. Se você ainda, aproveitando, se você ainda não me segue lá no Instagram, tá aparecendo aqui abaixo, ó, pra você. Também posto muito conteúdo lá. Aí agora eu vou tirar essa lona aqui e vou dar uma ajeitada aqui fora. Shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. Já estiou, pessoal. O sol já tá aparecendo novamente. Eu já limpei ali na frente com a minha mãe, né? Já tirei a água, vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, pessoal, já tá secando, a gente tirou a água daqui já, ó, tirou dali também, né? O sol já tá aparecendo, ó. Foi uma nuvem passageira. O céu já tá limpando já. Pessoal, eu quero agradecer a cada um de vocês que estão curtindo aí os vídeos, que estão interagindo nos comentários, compartilhando também com os amigos e se inscrevendo aqui no canal. Gratidão a cada um de vocês que curtem, que admira, que acompanha o nosso trabalho. Muito obrigado a cada um de vocês. Esse vlog foi mais para mostrar, né, como é a barbearia aqui em dia de chuva, para mostrar a minha realidade também, que é a realidade de muitos barbeiros que estão começando na profissão, né, as dificuldades no início da profissão. Então, se você é iniciante, está passando por dificuldade, vá em frente, não baixe a cabeça, dê seu melhor a cada dia. Procure sempre estudar, tem sempre algo novo para se aprender. Não dê ouvido às críticas, confie em você mesmo, não espere por apoio de ninguém e faça sempre o seu melhor. Vou finalizando o vídeo por aqui, pessoal. Se você gostou, já deixa o like aí. Se for novo por aqui, já se inscreve e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. Interage aí nos comentários e compartilha com os amigos, que isso vai nos ajudar bastante. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!